Após o golpe de Estado republicano, de 15 de novembro de 1889, quando a família imperial brasileira já estava embarcada para a sua viagem ao injusto e penoso exílio, começaram a chegar os jornais do dia. Sereno e imperturbável, o imperador respondeu, Senhora! Se quando fazemos um benefício fosse já contando com a gratidão do beneficiado, então o ato perderia a sua nota principal, passando a ser um contrato interesseiro.